4 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo e os toaletes têm 4 detectores de fumaça. Mantenham os cintos de segurança nivelados enquanto estiverem sentados. Informamos que essa aeronave dispõe de 3 toaletes, um na parte dianteira e 2 na parte traseira, segundo a parte traseira de uso exclusivo feminino. Obrigado. Dear passengers, our flight time to Florianópolis will be about 54 minutes. Remind you that it's 4 minutes. Sejam todos bem-vindos a Florianópolis. São 18 horas 40 minutos, horário local. Permaneçam sentados com cintos de segurança fivelados até que os avisos de atrasamento se apaguem. Aqueles que seguem viagem para Porto Alegre devem permanecer a bordo em seus assentos de origem. Os que desembarcam nessa cidade nos pertencem trazidos a bordo. Informamos que o desembarque será efetuado pelas portas dianteira e traseira. Informamos ainda que não é permitido fumar nem utilizar o telefone celular no trajeto aeronave e sala de desembarque. Agradecemos a escolha de voar com o VAR e a todos. Muito obrigado. Tenham todos uma ótima noite. Ladies and gentlemen, welcome to Florianópolis. It's 7:20 p.m. local time. Please remain seated if you are seated beyond the fastened.